É nos momentos mais difíceis que eu mais sinto a tua falta. Momentos em que estou sozinho, que meu coração pula e salta. E por saber que não te encontras aqui, que não estás comigo, estás sempre longe de mim. Fico pensativo durante várias horas, pensando realmente, será mesmo que me adoras? Será que pensas em mim de um modo diferente? É isso que eu penso, muito sinceramente. Digo tudo aquilo que o meu pensamento solta. É como se a minha vida andasse sempre à tua volta. É algo inexplicável tudo isto que sinto por ti. É por ti que eu rimo, dama, estou aqui. Se eu sou prosa, tu para mim és poesia. Se eu sou a ilusão, tu és a minha fantasia, minha obra-prima. O meu maior valor és ardor no meu coração cheio de amor. O amor por vezes é cúmplice de um sofrimento. O sofrimento é o maior traidor do sentimento. O sentimento que eu tenho neste momento é só um, é por alguém que bem merece. Sabes bem que és tu. Peço-te apenas um minuto para que te possa demonstrar, para que te possa explicar o que se está a passar. Esta situação eu não consigo enfrentar, mas mesmo sem força continuarei a lutar por algo que em todo este tempo sempre sonhei, algo que sempre desejei, alguém que sempre adorei e nunca imaginei gostar assim tanto de alguém. Dama, jamais te esquecerei. Por ti era capaz de ir até ao infinito. Acredita nas minhas palavras que dizem tudo o que sinto, transmitindo inocência, tristeza e alegria. Hoje não me acreditar que te conquistarei um dia. Acredita que o que eu digo é com mais pura emoção. Todo este amor e toda a minha solidão, demonstrar mais uma vez o que sinto nesta canção que fiz diretamente para ti, do fundo do coração. Dá-me apenas um minuto, yeah.